become that unique time in the year when we can forget our daily routines, jump in the car, the plane or the bus, and head for Paraty to recharge our batteries and to open our minds to other people, other places, and other times. Obrigada, Paraty. Let the story begin. Eu pretendo falar sobre algo que, na questão de modéstia, só eu posso falar, sobre como foi Oswald de Andrade. Hoje eu sou um sobrevivente e sou das poucas pessoas que foram amigas do Oswald de Andrade. Então fique claro, isso é um testemunho de amigo, um testemunho em grande parte de afeto, inclusive. Poderoso, estou ainda um pouco abalado. Eu acho que esta oportunidade, para quem escuta a Elsa Soares ao vivo e para quem de facto gosta de música e da voz do ser humano, uma voz tão extrema, acho que é uma coisa que dá vontade de colocar no currículo, assim, no currículo. Estudou nesta escola, naquela escola e ouviu Elsa Soares ao vivo. Uma coisa muito forte, muito forte. Eu estou a achar a Filipe assim com uma dimensão muito superstar, tudo é muito estrelado. E eu acho que os escritores, eu pelo menos tenho-me sentido muito bem recebido, uma forma muito gratificante. É verdadeiramente incrível percebermos que um gesto tão solitário quanto a escrita se pode transformar num ato de comunicação com tanta gente, de uma forma tão benigna, tão agradável.